Prezados companheiros, prezadas companheiras, queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. O Brasil ainda respira esse sentimento de esperança, esse sentimento de justiça, proporcionado pela espetacular vitória do presidente Lula, ocorrida ontem no Supremo Tribunal Federal. Imaginem vocês, meus queridos companheiros e companheiras, imaginem como deve estar se sentindo o presidente Lula. Depois de tantos anos, vítima de uma perseguição odiosa, insistindo em todas as instâncias judiciais de que os procedimentos da justiça estavam em desacordo com a Constituição Federal, em desacordo com princípios elementares, e tendo todas esses questionamentos simplesmente ignorados, negados, cada vez que o presidente Lula levantava uma questão de ordem, questionava no STJ, no TRF4, a própria mídia simplesmente ignorava. E todos, praticamente todos, né, os setores da grande mídia, tratando o Moro como um paladino da moralidade, como uma espécie de herói nacional, e assim também o Dallagnol era tratado, no programa do Jô, no Fantástico, na capa da Veja. E dali um pouco, o Supremo Tribunal Federal, a Suprema Corte, reconhece que o Lula não teve direito a um julgamento justo e que o juiz nunca foi juiz. Para vocês terem uma noção, não existe pena maior. Não existe desonra maior, não existe vergonha maior para um juiz do que ser considerado suspeito. Porque um juiz que não é suspeito, um juiz que é suspeito, um juiz que não é isento, ele afronta um princípio basilar da justiça, do Estado Democrático de Direito. Meu caro Gilmar, grande Gilmar, seja muito bem-vindo. Olá, Salvador. Olá, Newton Teixeira. Vocês sabem que a estátua da justiça é aquela estátua com os olhos vendados, carregando uma balança. A balança do equilíbrio, a balança da coerência. Mas os olhos vendados, os olhos vendados são para que o juiz julgue com isenção. Existe uma frase na justiça que é julgar sem olhar a capa do processo, porque na capa do processo estão o nome dos envolvidos. Julgar sem olhar a capa do processo. E o Moro não fez isso. Ser considerado suspeito para um juiz de direito é mais ou menos como ser considerado ladrão para um juiz do futebol. Você sabe o que significa um tribunal esportivo anular uma partida porque ele descobre que o juiz não era isento, que o juiz manipulava resultados, que existe uma desonra maior para um juiz de futebol do que ver uma partida anulada porque descobre que ele era ladrão, que ele manipulava resultados, que ele combinava resultados com um dos times? Não existe. É mais ou menos isso que o Moro está vivendo. É uma espécie de desmoralização pública. Porque o juiz que vende uma partida pode vender muitas partidas. Um juiz que não é isento para julgar alguém, com certeza ele não é isento para julgar muita gente. Porque ele não tem
a dignidade necessária para vestir uma toga. É por isso, companheiros e companheiras, que a decisão de ontem ela tem um significado muito grande para nós, especialmente para nós, pessoas que mesmo nos momentos mais delicados e nos momentos mais difíceis, jamais deixamos de acreditar, jamais deixamos de dizer que o presidente Lula nunca teve direito a um julgamento justo. Quantas vezes eu disse isso, gente? Quantas vezes eu disse isso? E eu dizia mais, eu dizia para as pessoas, mesmo vocês, que eventualmente não têm certeza da inocência do presidente Lula, o que está em discussão aqui, nesse momento, é algo preliminar. O que está em discussão é o Lula teve ou não teve direito a um julgamento justo. Essa era a questão, companheiros e companheiras. Uma coisa somos nós. Nós que acreditamos e lutamos para provar a inocência do presidente Lula. Mas mesmo entre aquelas pessoas que, porventura, têm uma outra opinião, aos poucos foi crescendo a percepção de que o Moro nunca foi um juiz isento. De que o Lula nunca teve direito a um julgamento justo. Este é o principal significado. Essa é a principal dimensão do resultado que nós tivemos ontem no Supremo Tribunal Federal. Meus amigos e minhas amigas, você que ainda não curtiu, pode curtir. Você que ainda não deu um like, pode dar um like. Você que ainda não nos informou a cidade de onde acompanha, pode nos dizer a cidade. Você que ainda não mandou o superchat, mande um superchat para nós. Lula livre. Coloque aí Lula livre. Lula inocente. Lula presidente, né? Vocês, meus queridos companheiros e companheiras, vocês tiveram um papel fundamental para que nós pudéssemos chegar aqui aonde nós chegamos. E eu sei que muitos de vocês que estão nos acompanhando aqui agora, no canal da Resistência, passaram por momentos difíceis, momentos delicados. Briga na família, briga com os parentes, briga com os amigos. Quantos de vocês, meus queridos companheiros e companheiras que estão aqui me acompanhando agora, quantos de vocês não desfizeram alguma amizade? Não se incomodaram numa festa de família, num encontro de família? Quantos de vocês aqui, às vezes, inclusive situações ainda mais embaraçosas, tentando que as pessoas nos ouvissem. Porque, gente, em muitas oportunidades era difícil até ser ouvido, né? Era difícil até ser ouvido. Quando a gente tentava dizer para as pessoas, meu amigo, minha amiga, por favor, presta atenção. Independente da tua opinião sobre se Lula é inocente ou não, tu acha que o Moro agiu com correção? Tu acha que essa relação do Moro com o Dallagnol, com a delegada, com a Polícia Federal, é algo aceitável no Estado Democrático de Direito? Independente da tua opinião sobre o Lula, meu amigo, minha amiga, tu acha que é certo o juiz combinar com os procuradores procedimentos que deveriam ser adotados? Você acha que é certo um juiz esconder provas, os procuradores esconder provas? Selecionar áudios que interessavam e esconder áudios que pudessem ajudar a defesa? Você acha que isso é certo? Essa é a pergunta que nós temos que fazer para as pessoas. Só que num determinado momento as pessoas não queriam nem nos ouvir. Num determinado momento as pessoas não queriam nos ouvir. Não é que elas não queriam responder. Não é só não querer nos responder, é não querer ouvir. É não querer ouvir. Então é muito importante mesmo, eu acho que uma conquista do Lula,
Mas é também uma conquista de todos nós, particularmente de vocês que nunca arredaram o pé. Nunca arredaram o pé. Né? O que vai acontecer com o Moro? Alguém está perguntando aqui. A Lourdes Rodrigues, o que vai acontecer com o Moro? Bueno, eu perguntei ontem isso para o Vadir Damus. O que vai acontecer com o Moro? Afinal de contas, o Lula esteve preso 580 dias. Né? Tem um conjunto de despesas que foram... Né? Despesas enormes do sistema de justiça, de advogados, enfim, tudo que foi gasto. Quem é que vai indenizar o país? Quem é que vai indenizar o Lula por tudo que aconteceu? Né? E o Vadim me disse que tem várias possibilidades, né? Quer dizer, o presidente Lula pode mover uma ação de indenização por danos morais. É possível uma ação de ressarcimento de despesas. Afinal de contas, né, o julgamento foi anulado. E o Moro teve várias oportunidades. Ele teve várias oportunidades para reconhecer né, a sua suspeição. E ele nunca quis reconhecer. O próprio TRF4. O TRF4 e o STJ instados a enfrentar essa questão, nunca quiseram enfrentar, gente. Conexão Curitiba. Quem assistiu o voto do Gilmar Mendes ontem? E o Gilmar Mendes, de vez em quando, enquanto ele votava, ele parava, ele dizia: se alguém acha que eu estou errado, o microfone está aberto. Me respondam. Se vocês acham que essas questões que eu estou aqui relatando podem ser feitas, encontram abrigo na Constituição Federal, encontram abrigo no Estado Democrático de Direito, me respondam se vocês acham que isso aqui que eu estou relatando, estas condutas do Luiz Sérgio Moro, estas condutas dos procuradores, se vocês acham que elas são legais, me respondam e me digam aonde elas encontram abrigo no sistema de justiça brasileiro. E ficava um silêncio, né? Quer dizer, ninguém responde, não tem, e não respondem não é porque não querem, não respondem porque não tem o que dizer. Não respondem porque não sabem o que dizer. Porque diante de fatos não existem argumentos. Diante de fatos não existem argumentos. E os fatos se impõem por si só. E demonstram de uma forma categórica, inequívoca, que o Sérgio Moro nunca foi um juiz e que o Lula nunca teve direito a um julgamento justo. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Todas as demais questões, diante destes fatos, são menores. São menores. Por isso, meus queridos companheiros e companheiras, eu quero aqui dizer a vocês da nossa gratidão, do nosso reconhecimento, do nosso agradecimento, porque eu, mesmo sem arredar o pé, sem vacilar nenhum dia na defesa do presidente Lula, mesmo assim, continuei sendo o deputado federal mais votado do PT do Rio Grande do Sul. Sem arredar o pé um dia. Sem vacilar um dia. Fazendo uma campanha eleitoral com uma camiseta com o nome do Lula no peito. Indo votar com uma camiseta com o Lula no peito. Mesmo assim, eu continuei sendo o deputado federal mais votado do PT do Rio Grande do Sul, graças a vocês, queridos companheiros e companheiras. Graças a vocês
que, assim como eu, tiveram a coragem de não abrir mão das suas convicções, dos seus sonhos, e mais do que isso, além de não abrir mão, trabalhar e lutar para que esse dia pudesse chegar. E para que nós pudéssemos provar que aquilo que a gente dizia era a mais absoluta verdade. O Lula não teve direito a um julgamento justo. O Lula não foi julgado por um juiz isento. Essa é a decisão do Supremo Tribunal Federal. Esse é o reconhecimento do Supremo Tribunal Federal. E eu tenho muito orgulho. Eu tenho muito orgulho de ter chegado até aqui sem baixar a cabeça, sem desistir, sem recuar, sem abrir mão de enfrentar aqueles que eu tive que enfrentar, dizendo com todas as letras que esse dia, o dia de hoje, mais tarde ou mais cedo, ele chegaria. Mais tarde ou mais cedo ele chegaria. E eu estou me sentindo com a alma lavada. Com a alma lavada. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não compartilhou, pode compartilhar. Nós temos muito mais gente assistindo essa live do que o número de curtidas. Né? Quem ainda... Vera Leão, quem ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Quem quiser mandar o superchat, manda o superchat, né? Mande o superchat. Me diga a cidade de onde você acompanha a nossa transmissão. Me diga como é que está chegando a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo, né? E coloque aí a hashtag vai ir. Lula livre. Coloque aí a hashtag Lula presidente. Coloque a hashtag Lula inocente. E eu estou aqui fazendo um agradecimento. Estou aqui fazendo um agradecimento. A coragem de vocês, a coerência de vocês, a determinação de vocês. Muito obrigado, Vilma Maria. Muito obrigado, Clara. Muito obrigado, povo brasileiro. Gostei dessa palavra de ordem, Rosa. Lula é esperança, Rosa Ladeira. Lula é esperança. Eu acho que a palavra que mais tem a ver com Lula é essa. Esperança. Futuro. Esperança. Talvez nenhuma outra palavra represente com tanta propriedade o significado desse momento. Esperança. Confiança, certeza de que é possível construir um mundo melhor, um mundo mais justo. Esse é o sentimento que eu quero transmitir para vocês, esse é o sentimento que eu quero compartilhar com vocês, o sentimento da esperança, o sentimento do dever cumprido, o sentimento daqueles que não recuaram na trincheira, o sentimento daqueles que nunca abriram mão da sua luta. Esse é, meus queridos companheiros e companheiras, o grande significado desse momento que nós estamos vivendo, por tudo aquilo que ele representa, por tudo aquilo que ele significa para a vida, para a história e para a trajetória de cada um de nós. Recebam os meus cumprimentos. Recebam os meus mais profundos agradecimentos. Eu tenho certeza que nesse momento eu falo com vocês não só em meu nome, mas falo também em nome do presidente Lula. Porque eu sei da generosidade, eu sei da gratidão, eu sei a forma como o presidente Lula reconhece em cada um de vocês, queridos companheiros e companheiras, os grandes lutadores, os grandes resistentes, os grandes responsáveis para que esse momento que nós estamos vivendo pudesse chegar. Né? Meus companheiros e companheiras, um forte abraço para vocês, muito obrigado por tudo, do fundo do meu coração. Né? Coloque a hashtag Lula livre, coloque a hashtag Lula inocente, coloque a hashtag Lula presidente,
Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Vera Leão, grande Vera Leão. Olá, Evandro. Grande. Mora, hoje está morando de um gaúcho que mora em Marabá, no Pará. Quem ainda não mandou superchat, mande seu superchat. Quem ainda não se inscreveu no grupo do canal, se inscreva. Dá tempo ainda. Vou botar aqui vou botar aqui o link. Sempre é bom botar o link para quem quiser fazer parte do nosso grupo do canal. A gente está sempre recebendo gente nova, está sempre fortalecendo o nosso trabalho. Seja integrante do grupo. Muito bom. Seja integrante do grupo do canal. Grande Marla de Criciúma, esposa do Paduim. Encontrei o Paduim no aeroporto. Trabalha com energia. Paduim, conversei com ele no aeroporto. Grande camarada, grande figura, né? Que está lá conosco na luta, resistindo. Forte abraço, meu povo. Tamo junto.